galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou fazer um desenho com essa folha e esse desenho vai ser muito legal. Então, antes desse vídeo começar, você vai deixar seu like, se inscrever no canal e bora lá. Eu já trouxe um lápis preto, olha. E o que eu vou desenhar? Desenhar uma árvore e um sol indo embora. Gente, o resultado eu vou mostrar no final do vídeo pra vocês. Eu não sei se vocês vão porque eu sou ruim em desenhar, mas tá tudo bem. Eu já estou desenhando aqui, né? Agora eu vou desenhar a próxima árvore. Meu querido, a carequinha, girar o cabelo, Penélope, pedaça, é bom pra mim, tudo vestido de bota. Minhas canetinhas. Ô mãe, que desenhar aqui em cima laranja e a lua tá aqui embaixo, aqui tem que desenhar laranja também?
que ela desenha marrom, que é o chão, né? Quer? Desenha marrom, depois o chão. Ele tá aqui, tá bom. Agora eu vou contornar com minhas canetinhas. Deixa eu tirar todos esses elásticos. Heitor! Ele tá pedindo a bola pra mim pegar? O que foi? Não. Você vai buscar a bola, seu Heitor. Você vai acordar seu pai. Você tá muito encrenqueiro. Eu vou começar a te botar de castigo, vou deixar você só ir da escola pra dentro de casa. Tá muito brigão com o meu burro. É, Teteu? Se ele não pegar, ele vai apanhar. Gente, eu já tô quase finalizando. Mas eu tô com muito medo pra mim não borrar. Vai pegar, Heitor. Ah não, canetinha, não faz isso não. Gente, eu já tô terminando. Só falta eu contornar os espinhos. Gente, agora eu vou fazer o chão. Gente, vou contornar agora de marrom o chão, né? Que essa garota fez comigo, que uma pequena bandida. Gente, oi. Sabia que minha mãe me deu um airfryer novo? Quê? Pra brincar? Me dá um airfryer novo pra brincar. Vou pegar ele ali rapidinho. Bom.
Gente, eu tô finalizando meu desenho. Gente, eu tô me esforçando pra tentar fazer esse desenho. Ô, gente, espera um minutinho que eu vou apontar o lápis verde pra me pintar as coisas. Olha esse apontador, gente, linda! Olha como fica pontudo, gente. Tá fry tá dentro? Esse aqui é velho. Eu vou brincar. É velho ou novo? É velho. Ah, tá. Deixa eu ver como que é. Nem eu. Meu Deus! Essa airfryer não funciona, não? Tá quebrada ela. Bernardo, sua mãe não vai usar isso daqui, não? Mãe, isso daqui a gente já viu na airfryer? Isso daí já vem aí. Gente, eu já estou finalizando meu desenho. Mas tá pessoa, eu vou virar pra mim. Quê? Eu vou virar pra mim. Hã? Eu vou virar pra mim. Você? Você. Hum. Sabe, fecha aqui pra mim. Fechar? Fechar o quê? Aqui, ó. Fica assim, eu não quero assim. Pronto. Mas só dá assim. Pronto, já tô finalizando. Amém. Quebrou. Parabéns. Olha, eu vou pegar pra mim. Olha, faz verdade. Eu nunca vi eu pegando Wi-Fi de verdade. Eita, a caixa tá quebrando. Gente, a lua... Ô, mãe! A lua é de que cor quando fica isso à noite? Amarelinho. Mas a lua cheia? O Renan tá vendendo air fryer. Galerinha do YouTube, finalizei o meu desenho. Eu não sei se vocês vão gostar, né? Mas olha como fica o meu desenho. Eita. Vocês gostou? Olha. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal e fui! Fui, Grupo dos Verdes!